Hã? Onde será que tá o cake? Cake? Cake! Gabi! É um fantasma! Fiquem tranquilos! Sou só eu! O Cake! Ufa! Um fantasma amigo! Cake! Eu amei essa sua assustadora fantasia! Valeu! E as de vocês estão confetásticas! Vejamos! Gabi, você deve ser um gato arco-íris! E Pendy, você é um touro granulado? Quase! Eu sou um monstro dos doces! Ah! Eu deveria saber disso! Eu fiz o doce perfeito para um monstro dos doces! Você quer ver? Um docinho especial? Pode apostar que sim! É uma... banana fantasma! Esse é o fantasma mais fofinho e delicioso que eu já vi, Cake! Além de você, é claro! Valeu, Gabi! E a melhor parte desse doce é... que vocês também podem fazer um! Tudo bem! Primeiro, você pega metade de uma banana e coloca num palito de madeira. Parece um fantoche de banana. Aí você coloca sua banana no pote de iogurte de baunilha até estar todo coberto. Assim, dip, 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 e depois drip, drip, drip. Eu gostei! E dip, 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 e depois drip, drip, drip. E dip, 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 e drip, drip, drip. O que vem agora, Cake? Agora são os olhinhos do seu fantasma. Ei! Cadê meu pote de gotas de chocolate? Pendy! Opa! Desculpa! Não é culpa minha! Eu sou o monstro dos doces! Agora coloca dois olhinhos de chocolate... Pup, pup! Pup, pup! Pup, pup! Que docinho de gato win perfeito! Ô, Cake! O quê? Ô, Cake! O quê? O que você mais curte no gato win? Preparar as guloseimas pros amigos me deixa feliz! Fantasminhas granulados! Esses docinhos assustadores são a minha parte favorita do Gatuin! Que comece o banquete dos fantasmas! Pessoal, eu acho que esse fantasma não é uma banana! Eu acho que ele é de verdade! Te peguei de novo! Você achou que o meu rabo era um fantasma! Pegou a gente de novo, Gatuno! É, isso mesmo! Eu sou o melhor travesso do Gatuin daqui! E tem mais de onde veio esse! Então fiquem atentos! Tchauzinho, Bu! Eu amo o Gatuno e seus truques!